Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Vamos aqui. Nós terminamos a nossa aula, a aula passada nossa, nós terminamos na frequência cardíaca máxima, que é 220 menos a sua idade, né? Que vai dar qual é a sua frequência máxima naquele momento, se você estiver iniciando o treino. Após o treinamento, você pode fazer novamente para que você possa saber qual que foi a sua frequência pós-treino, depois do treinamento. Beleza? Então, vamos continuar aí com a nossa na qualidade de vida. Aqui no quadro, vocês percebem na imagem que tem um grupo de alunos fazendo esse teste de 12 minutos, que é o teste de Cooper, né, para descobrir o VO2 máximo dele, lá que a gente leu lá na aula anterior, no limiar anaeróbico, tá? No limiar aeróbico, no limiar anaeróbico. E se vocês lembrarem bem da aula anterior, vocês vão entender melhor esses quadros aqui que a gente vai falando. Atividades aqui seria nós fazermos esse teste juntos aqui na quadra para ver como seria as nossas avaliações individuais de cada um de vocês, tá certo? Aqui nas atividades, o autor pergunta, que tal realizar o teste apresentado? O teste que foi apresentado na atividade, na aula anterior, certo? A pergunta da letra A, com o auxílio do professor, realize o teste de Cooper. É aquilo que eu comentei com vocês anteriormente. O teste de Cooper é 12 minutos você em movimento. E aí, vamos registrar seus dados. A distância percorrida, né, em metros, e o VO2 máximo de cada um de vocês. Mas, como nós estamos em distanciamento, nós não vamos vivenciar esse teste em função deste distanciamento nosso da pandemia. Beleza? Vamos para a letra B. Controle sua frequência cardíaca durante o teste. Preencha o quadro e verifique o percentual de frequência máxima, de frequência cardíaca máxima que alcançou. Antes, por exemplo, vocês chegariam aqui na escola, nós íamos fazer uma avaliação antes de qualquer atividade, certo? E depois nós iríamos fazer uma avaliação durante o treino. A gente ia estipular lá, vocês fazerem um movimento de, vamos dar um exemplo, 2 minutos em movimento, aí vocês parariam e nós fariam a medição da frequência cardíaca de vocês. E depois continuaria mais 2 minutos e pararia para a gente fazer novamente a avaliação de vocês. Certo? Que seria a frequência cardíaca máxima. Frequência cardíaca só, o batimento. E depois a gente ia fazer o percentual de frequência cardíaca máxima, antes, durante e depois. Só que nós não vamos poder fazer esses testes por enquanto. Espero que a gente possa voltar aí, parece que tem uns comentários que vai voltar em setembro. Mas ia voltar em julho, ia voltar em agosto, agora já foi para setembro e o tempo está passando e o ano está acabando. E nós estamos aqui ainda no distanciamento, certo? Então, se der tempo, se a gente voltar em tempo ainda esse ano, a gente provavelmente vamos fazer esses testes. Ou, no começo do ano que vem, a gente tenta fazer se nós estivermos aqui na escola presencial. Vamos lá. O teste de Cooper é muito conhecido. Pesquise e classifique, pesquise as tabelas de classificação de aptidão. Em seguida, analise de forma crítica o seu desempenho, de acordo com as questões a seguir. Aí, aqui embaixo, pessoal, vai ter como foi a sua performance. Que fatores mais influenciaram a sua performance? Por exemplo, o cansaço, a falta de condicionamento físico, a falta de treinamento. Então, tudo isso vai influenciar na sua performance. Performance é a condição física que você tem para realizar um determinado movimento, ou um determinado esporte, ou uma determinada... ou um determinado exercício físico. A sua frequência cardíaca foi condizente com o seu esforço que realizou? Frequência cardíaca só foi muito acelerada com a atividade que você fez, com o exercício que você fez, ou sua frequência foi bem tranquila? Então tudo isso também influencia na performance. Se você tem uma excelente performance, a sua frequência cardíaca não vai
não vai condizer que você vai ficar muito ofegante ou que você vai sentir um desconforto durante o treinamento de performance para saber a frequência cardíaca máxima sua, certo? E que atitudes você poderia tomar para melhorar seu desempenho nos testes? O desempenho que eu falo e que eu acho e que eu tenho certeza é você começar a fazer uma atividade regular, um exercício mais periódico, mais um exercício com mais intensidade. De que forma? Você iniciando devagar e aumentando sua intensidade para que você tenha um condicionamento melhor e com isso você vai conseguir alcançar uma performance muito melhor. Então você começa a fazer o exercício ativo. O que que é ativo? É você fazer pelo menos 3 vezes por semana. O que que é um passivo, um exercício passivo? Você faz essa semana, aí você está empolgado, você está motivado, aí você vai a semana inteira. Aí depois você fica 2 meses sem fazer. Isso aí eles falam, a maioria dos profissionais, dos experts, eles falam que é o exercício voo de pica-pau. Você faz, para. Você faz, para. Que o pica-pau ele dá um voo alto e para. Dá um voo alto e para. Então eles analisam dessa forma. E a parte de emagrecimento, tem pessoas que falam para você, eu emagreço rápido. Aí chama efeito sanfona, né? Engorda, emagrece, engorda, emagrece. E o exercício, ele ativo é que você faz no mínimo 3 vezes por semana. E passivo é que você faz uma semana e depois fica um mês sem fazer. Tá certo? Espero que tenha, que vocês possam estar entendendo esses controles de frequência, esses controles de performance, esses controles de limiar anaeróbico, né? Lá, agora, para resistência muscular. Resistência muscular quer dizer, está englobado em todas essas explicações que nós fizemos anteriormente. Resistência muscular. Se para você ter uma resistência muscular boa, você tem que ter uma frequência cardíaca boa. Para você ter uma resistência muscular muito boa, você tem que ter um limiar anaeróbico excelente. Para você ter uma condição física boa, você tem que ter resistência muscular. Tudo isso está envolvido no seu treinamento que eu falei anteriormente. Você tem que começar a praticar para que você consiga melhorar todos os dias. Você vai melhorar um pouquinho na sua performance, na sua resistência muscular. Seus músculos vão ficar mais fortes. Você vai eliminar gordura. Você vai condicionar a sua musculatura. Você vai oxigenar o seu sangue. Você vai oxigenar o sangue nos seus músculos. Com isso, seus músculos vão ficar mais resistentes. Com isso, seus músculos vão ficar mais fortes. E com isso, você vai conseguir ter uma performance excepcional. Você consegue pedalar por 1 hora, você vai conseguir fazer caminhada por 1 hora, você vai conseguir correr uma distância bastante considerável. Então, tudo isso é resistência muscular. Hoje, se você não estiver fazendo nenhuma atividade, o que que acontece? Aí você pega e vai fazer uma atividade, você vai ver que a sua corrente, o seu batimento, a sua frequência cardíaca vai aumentar. Com isso, o seu coração vai bombear mais sangue para os seus músculos e com isso você vai sentir algum desconforto muscular que você não vai conseguir realizar uma atividade que você planejou para fazer aquele exercício de forma adequada, certo? Então, espero que vocês estão entendendo o que que eu estou querendo passar para vocês. Então, pessoal, a resistência muscular localizada ou resistência de força é a qualidade física que permite a uma pessoa realizar um movimento com a mesma eficiência no maior tempo possível. Os exercícios de resistência muscular localizada têm como característica trabalhar a musculatura de forma isotônica e localizada. Um trabalho isotônico significa que o músculo se contrai e se estende em uma tensão regular. A segunda característica revela que essa contração e extensão voluntária dos músculos acontece de forma segmentada,
ou seja, em locais específicos do corpo. Para verificar a resistência muscular, são desenvolvidos dois testes, o de abdominal e o de flexão de braço. Nós vamos ver no próximo slide. Lembra que eu expliquei para vocês que isso tudo da resistência muscular, ela está localizado na sua performance. Se você tiver uma boa performance, você vai conseguir realizar atividades com mais eficiência e sem muitos desconforto muscular, entendeu? Você vai sentir cansaço, a mesma coisa, você vai perder peso, você vai desidratar, você vai, e aí você precisa tomar água, você precisa se hidratar, você precisa ter um controle de hidratação bem legal para não faltar esse líquido tão importante nos seus músculos. Então tudo isso faz parte da performance. Então se você tem uma performance boa, você vai fazer qualquer atividade. Vamos supor, vou fazer uma hora, vou pedalar uma hora, beleza, vou fazer academia uma hora e meia, eu vou fazer caminhada uma hora e meia, vou correr uma corrida, vai ter aqui na cidade, você vai participar dessa corrida de 5 quilômetros, você vai, não vai conseguir fazer igual um atleta que só treina para isso, mas você vai conseguir no mínimo completar a prova de 5 quilômetros. E isso é performance, e isso é resistência muscular, tá certo? Espero que vocês estejam entendendo as nossas atividades aqui, as nossas explicações, beleza? Então vamos ver aqui os dois testes de abdominal e de flexão de braço. Passar para você o slide que nós já estamos vendo aí. É o teste de abdominal. O teste de abdominal será realizado no tempo de 1 minuto. Para isso é preciso um colchonete e um cronômetro. Em dupla, né, em duas pessoas, você e seu colega devem seguir estes procedimentos. Então, pessoal, veja bem. Nós vamos aqui passar para vocês, teoricamente, como seria um teste de abdominal. Se você quiser fazer esse teste em casa, pode fazer. A apostila está aí na mão de vocês e tem todas essas dicas aí para vocês estarem fazendo e para vocês terem uma noção ou ter uma breve, como eu explico, fugiu aqui a palavra, uma breve noção, uma simples noção de como está o abdômen de vocês. Então, vamos lá para as explicações. Primeiro, um aluno, se você está em dupla, um aluno deve deitar com os joelhos flexionado é dobrado, né? A gente usa a parte dobra, fecha, abre, e aqui na parte científica eles falam flexionado, beleza? Em 90 graus, enquanto o outro deve segurar os pés do colega, certo? Deve segurar os pés na região aí, para que ele não levanta, não tire o pé do chão. 2. Quem for realizar os abdominais deve manter os braços cruzados com as mãos apoiando os ombros, tá? As mãos em cima do ombro. Em seguida, deve elevar, quer dizer, você deve elevar o tronco até a posição sentada 45 graus e retornar à posição inicial. Beleza? O teste de flexão de braço se inicia com o participante em 4 apoios. O que é 4 apoios? As duas mãos e as duas pontas do pé, certo? Aí já logo na frente já está explicando. As mãos e as pontas dos pés suportam o corpo. Com os braços estendidos, realize uma flexão. Flexão é dobrar completo os braços e continua flexionando lentamente os seus braços, abaixando o tórax até quase tocar ao solo, retornando à posição inicial. Beleza? Aí pessoal, o que, que eu quero dizer? Você vai suportar nos seus braços e na ponta dos seus pés a força do seu corpo, o peso do seu corpo, desculpa, tá? E com isso, se você pesa 80 quilos, você vai fazer uma abdominal uma flexão de 80 quilos, certo? E com isso, você, no começo, você não vai conseguir fazer 3 séries de 10. Então, como que você começa? Você começa fazendo uma série, duas séries de 3, ou, desculpa, 3 séries de 3, que vai dar 9. Ou você pode começar 3 séries de 5. Faz 5, descansa alguns segundos, faz mais 5, descansa alguns segundos e fecha com mais 5, descansa alguns segundos.
Com o passar dos exercícios, com o passar dos dias, como você começa a ter uma performance melhor nas flexões de braço e nos abdômen, você vai ver que vai chegar um momento que você vai fazer 3 séries de 30, 3 séries de 40. Aí vai depender da sua performance para você conseguir fazer essas atividades aí, que no começo é muito desgastante, dolorida, não é fácil. Tem que ter treinamento mesmo, contínuo, para conseguir fazer isso aí. Beleza? Aí agora, pessoal, nesse slide, na página 20 ainda, as normas para os testes abdominal de 1 minuto, masculino. Aí está a tabela para vocês terem uma noção, certo? De 17 a 18 anos, se você fazer 49 abdominal, você está excelente. Se você fazer de 42 a 48, está bom. Se você fizer de 33 a 38, está mais ou menos. De 38 a 41, está regular. Até 34, está fraco. Isso é para quem tem 17 e 18 anos, certo? Para quem tem 15 ou 16 anos, 49 excelente, 44 a 48 bom, 25 a 30 médio, 40 a 43 regular e até 34 fraco. De 13 a 14 anos, pré-adolescente aí, fazer 47 abdominal excelente, fazer 43 a 46, bom. Fazer 19 a 25, médio. 28 a 36, regular. E fazer até 27, fraco. Certo? Isso aí é o masculino, viu, pessoal? Embaixo, nós temos aí as normas para o teste feminino, 1 minuto. Você fazer dentro de 1 minuto, você fazer o abdominal sem parar. 1 minuto é 60 segundos, tá, pessoal? Eu sei que vocês sabem, mas é só para vocês terem uma noção. E a hora que vocês forem fazer alguma atividade, alguma prova, vocês saberem isso aí. A idade de 17 a 18 anos, para as mulheres, até 40 ou mais de 40. Excelente. De 33 a 39, tá bom. De 30 a 32, está médio. E de 25 a 29, regular. E até 24, tá fraco. De 15 a 16, 39, para cima, tá excelente. De 32 a 38, tá bom. 29 a 31, está médio. E 24 a 28, regular. E até 23, está fraco. Os pré-adolescentes, 39 acima, tá excelente. 33 a 38, bom. 30 a 32, mais ou menos. E 23 a 29 regular, 22 está fraquíssimo. Beleza? Isso é no feminino. Para a determinação da resistência muscular, é contudo o número máximo de flexão de braço corretamente realizada pelo praticante. Pessoal, no slide anterior tem o outro 4 apoio para feminino, que tem o apoio do joelho no chão também. Eu esqueci de comentar isso com vocês no slide anterior. As mulheres, elas podem ter apoiar também o joelho no chão, certo? Então, vamos lá aqui, continuando aqui. O máximo de flexões de braço corretamente realizada pelo praticante. As mulheres podem realizar esse teste de forma modificada, chamada de 6 apoios. É o que eu acabei de comentar com vocês agora. O texto já vem aqui e me passa também o que eu falei para vocês. 6 apoios, em que os joelhos auxiliam a fazer o suporte do corpo. Para análise dos resultados deste teste, leve em consideração a média de repetições dos seus colegas de turma, não como forma de comparação, mas para estruturar futuras atividades físicas, certo? Então vamos lá, abdominal, número de repetições que você fez, e flexão de braço, o número de repetição que você fez, certo? É a mesma avaliação, pelo que dá a entender aqui nas tabelas, o abdominal e a flexão é a mesma avaliação dentro de 1 minuto, beleza? Então, pessoal, vamos para a página 21, vamos falar aqui a continuação da a resistência física
é requisitada na maior parte das práticas corporais relacionadas às ações cotidianas, como carregar uma sacola, pegar uma caixa ou segurar-se num ônibus. Também é requisitada em muitos esportes, como o ciclismo, o remo, a natação e a ginástica. Para vivenciar a exigência da resistência muscular presente em nosso corpo, sugerimos a prática de alguns exercícios de ginástica acrobáticas, os quais exigem esse tipo de resistência, principalmente nos músculos das pernas, braços e abdômen. Antes de falar da ginástica acrobática, pessoal, o que o autor quer dizer para nós aqui nesse texto, aí acima dessa imagem da ginástica aí, é que se você, resistência muscular, é quando, por exemplo, você tem uma performance boa e você consegue segurar um peso, por exemplo, um pacote de arroz de 5 kg, você consegue segurar num braço só por um tempo, aí você consegue, vamos supor, se você tem uma condição, a resistência muscular boa, você vai segurar por um tempo e depois seu músculo não vai resistir mais. Certo? Ou com as duas mãos também, no início você vai sentir até leve demais, 5 quilos, você vai sentir leve. Aí você vai segurar até você não aguentar mais. Você apoia o cotovelo, segura o pacote de arroz e deixa ver até quantos minutos você consegue aquele peso no seu braço. Esse é o seu tempo de resistência muscular, certo? E aí é o que o autor quis dizer, que carregar uma caixa, segurar no ônibus é quando você entra num circular e está lotado, você tem que ficar em pé. E segurar naquela barra ali, você tem que ter resistência muscular, senão você não consegue, porque a hora que o ônibus faz aquelas viradas ou dá alguma brecada, você tem que resistir ali para que você não possa atropelar outra pessoa que está do seu lado, beleza? Ou poder cair também. Vamos lá. Ginástica acrobática. Os movimentos da ginástica acrobática existem desde o século VII, com a criação do circo. Mas como esporte, essa modalidade da ginástica é relativamente recente. As primeiras competições mundiais datam de 1973. Essa modalidade tem como principais características a execução de exercícios que exigem força, resistência, agilidade e equilíbrio. Aqui eles fizeram uma pirâmide. Aqui na foto está dando para ver 2, 4, 6, 8, 9 integrantes, certo? Nós poderíamos tentar fazer uma atividade aqui, fazer uma pirâmide, mas para isso eu precisava saber a condição física de cada um de vocês. A gente ia dividir os mais resistentes embaixo, na parte de baixo da pirâmide, os médio na parte superior e mais leve também, né? E o mais leve de todos e menos resistente a gente colocaria no final da pirâmide. E tem várias formas de você fazer uma pirâmide, beleza? Mas a gente está na pandemia, vamos esquecer essa atividade por enquanto. Mas vamos aqui no conhecimento aí da força, resistência, agilidade e equilíbrio. O que podemos identificar é que uma apresentação de ginástica acrobática são figuras e lançamentos. No primeiro, um ginasta sustenta o outro, formando uma figura. Aí, no caso, eu citei a pirâmide, certo? No segundo, um dos ginastas é lançado para o alto. Aí já é uma figura em movimento, certo? Que vai colocando os outros ginastas em cima da pirâmide para que fica dinâmica e fica uma pirâmide perfeita. De acordo com a música, né? Tem uma música para ficar mais legal a apresentação, para ficar mais importante e para ficar mais bonita a apresentação dessa ginástica acrobática. Então aqui provavelmente eles vão usar o chapéu para fazer as acrobacias, certo? A pirâmide aqui, no meu modo de ver, ela vai ficar fixa e os integrantes vão usar um malabares com os chapéus, beleza? Então vamos lá, continuando com a nossa atividade na página 21, ainda, página 21, as atividades, né, que nós poderíamos fazer aqui para vivenciar,
mas eu já acho que já falei isso umas 4 ou 5 vezes nessa aula, estamos na pandemia. Mas eu tenho que passar os conteúdos para vocês aqui da apostila, beleza? Qual a finalidade de experimentar uma prática corporal que utiliza a resistência muscular localizada? Realize as posturas básicas para a formação de figuras na ginástica acrobática. Para isso, a turma deverá ser dividida em duplas e em trios. Duplas e trios. É importante que após a formação das figuras, as equipes permaneçam pelo menos 4 segundos em cada posição. Após a atividade, reflita sobre as questões a seguir. A. Que grupos musculares foram mais requisitados em cada exercício? Que músculo que você trabalhou? Se você trabalhou abdômen, se você trabalhou bíceps, tríceps, quadríceps da perna, posterior, panturrilha, né? Quais foram os músculos mais exigidos? Que movimentos exigiram mais esforço? Então, por exemplo, se foi na hora de movimentar o aluno para fazer a figura, para fazer a pirâmide, ou se foi na hora de desmontar a pirâmide, qual que foi o movimento que exigiu mais esforço? Como o nosso corpo reage às exigências da resistência muscular? Se nosso corpo reagiu bem, se nosso corpo sentiu algum desconforto muscular, se o nosso corpo sentiu alguma reação, alguma tonteira, alguma dor de cabeça, né? Porque você fez um esforço acima do normal. Então, se você não tem uma resistência muscular legal, não tem uma performance boa, você provavelmente vai sentir algum desconforto. Então, como o nosso corpo reage à exigência do músculo, como ele vai reagir se você vai pedir que ele aceite você fazer algum esforço acima do normal. Como é possível melhorar a resistência muscular? Aí, como é possível melhorar para que você no próximo evento consiga fazer esse exercício com mais facilidade? É aquilo que nós comentou nas aulas anteriores e nesta aula mesmo, ter resistência, ter treinamento, conseguir ter uma performance melhor para que você consiga fazer as ginástica ou fazer as atividades acrobáticas aí dentro da performance que a escola pede. Beleza? Vamos agora, pessoal, terminando aqui a nossa aula. Muito obrigado a todos. Espero que vocês tenham entendido a nossa aula. Espero que vocês tenham gostado. E qualquer coisa estou à disposição de vocês. Por favor, não esqueçam de deixar o sinal, o like de vocês lá no nosso canal. Acredite no poder da educação. E o feedback de vocês para nós é muito importante para que nós possamos cada dia mais melhorar nossas aulas. Obrigado, abraço a todos e até a próxima.